No vídeo de hoje trago algumas configurações para ajudar a diminuir a temperatura do processador do seu PC, aumentar FPS nos seus jogos e melhorar o desempenho do seu PC no geral. Se está com problema de temperatura alta no seu PC, acompanhe então o vídeo até o final e veja como resolver este problema de uma vez por todas. Olá pessoal, eu sou o Ivo e sejam todos bem-vindos ao canal. E antes de mais, queria pedir para quem ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se. Deste modo, vocês ajudam e muito a que nós continuemos a trazer conteúdos como estes para vocês todas as semanas. A temperatura alta no seu computador é um fator que pode prejudicar e muito o desempenho do seu PC, seja quando fazes o uso normal do computador ou quando joga, principalmente causando ecrã azul, causando bloqueios ou mesmo o computador a desligar sozinho. Então, vou trazer aqui algumas configurações que vocês podem fazer para resolver de uma vez por todas este problema. O primeiro passo é monitorar a temperatura do seu PC. Existem programas que dá para fazer isso e é isso que vamos ver. Trago aqui um programa chamado HW Monitor, eu vou deixar o link na descrição, mas para efetuar o download basta pesquisarem por HW Monitor ou então cliquem no link que eu vou deixar na descrição. É aqui o primeiro site, vamos entrar. É um programa que pertence também ao mesmo fabricante do CPU-Z, um programa que eu já trouxe aqui e que é muito útil também. Depois vamos puxar mais abaixo e temos aqui o setup em inglês 32/64 bits. Vamos efetuar o download, clicamos aqui Download Now e está aqui. Após efetuar o download, vamos clicar para instalar, dê a permissão e a instalação é basicamente efetuar seguinte, vamos criar um ícone no ambiente de trabalho, instalar e basicamente isso. Podemos tirar essa caixinha e finish. Vamos aqui minimizar e depois temos aqui o programa já instalado, vamos abri-lo, damos a permissão. Aqui temos então a interface do programa e aqui podemos ver a temperatura do nosso PC neste caso. Dá para ver do disco, dá para ver do CPU ou processador, dá para ver aqui basicamente de todos os componentes do nosso PC. Basta vocês verificarem as temperaturas aqui e assim você já sabe qual é a temperatura do seu PC. Isso é o primeiro passo, efetuar um monitoramento da temperatura do vosso CPU, do vosso processador. Para o segundo passo, vamos então abrir o nosso gestor de tarefas, vamos clicar em Ctrl-Shift-Esc e aqui no nosso gestor de tarefas vamos ver o que é que está a utilizar muita energia. Como vocês podem ver aqui o meu Filmora, que eu estou a utilizar para gravar este vídeo, está aqui com um consumo não muito alto, mas um consumo moderado de energia. E aqui vocês podem verificar qual é a aplicação, neste caso, que está a consumir muita energia no vosso PC. E se vocês não estiverem a utilizar este programa ou esta aplicação, desativarem, então terminar a tarefa desta aplicação. É uma forma de reduzir a temperatura do vosso PC. No passo seguinte, vamos aqui em arranque e vamos verificar também as aplicações que são iniciadas juntamente com o Windows. Porque isto também faz com que muitas aplicações que vocês não estão a utilizar sejam iniciadas com o Windows e depois estejam a consumir o vosso processador, ou seja, estejam ativas no vosso processador e assim também é claro que vai aumentar a temperatura do vosso processador, do vosso CPU. Então, nesse caso, verificarem aplicações que não usam, que não são necessárias e desativar. Vocês podem ver, o único que está aqui ativo no meu PC é do Windows Defender. Do resto, está tudo desativado. Isto é um outro ponto a ter em consideração. Depois vamos aqui novamente para esta aba de serviços. Vamos abrir serviços e vamos aqui desativar alguns serviços da Microsoft que também, estando ativos, fazes com que a temperatura do vosso CPU aumente. Vamos então pesquisar pela letra E e vamos procurar por experiências de utilizador e telemetria. Temos aqui experiências de utilizador e telemetria interligadas. Vamos, dois cliques, vamos parar
E depois, aqui no tipo de arranque, vamos desativar. Clicamos em aplicar e OK. Depois passamos para o seguinte, vamos clicar na letra S e vamos procurar por serviço, política e diagnóstico. Temos aqui serviço de políticas de diagnóstico. Dois cliques, clicamos em parar e tipo de arranque, colocamos desativado, aplicar e OK. Depois para o último, esse eu aconselho só para quem tem acima de 8 GB de RAM. Vamos procurar também na letra S por SysMain. Vamos descer mais abaixo e temos aqui SysMain. Atenção, só para quem tem um PC com mais de 8 GB de RAM. Vamos então efetuar parar e colocamos também como desativado. Clicamos em aplicar e OK. Feito isso, vamos passar então para a terceira dica, que é vermos o plano de energia que temos ativo no nosso PC. Neste caso, vamos aqui na lupa e pesquisamos por energia. Ok? Clicamos para entrar e depois aqui vamos em alterar definições avançadas de energia e vamos procurar aqui uma opção mais abaixo que diz gestão de energia do processador. Vamos clicar no mais. E temos aqui essas duas opções. Há PCs que podem vir com outras opções associadas a esta parte, mas o que vamos precisar é dessas duas opções. Vamos aqui no estado de desempenho mínimo, vamos clicar também no mais e vou-vos aconselhar a não colocarem a 100%, colocarem 80%, conforme está aqui já no meu pré-definido, e no máximo vocês colocarem 90%. Ok? 80% no mínimo, 90% no máximo. Depois de efetuarem essas alterações, cliquem em aplicar e cliquem em OK. Para quem utiliza o Windows 10, também tem aqui algumas opções que pode configurar de forma a reduzir a temperatura do CPU ou do processador. Que neste caso, vamos aqui na lupa e vamos procurar por segundo plano. Neste caso, vamos aqui desativar aplicações que estejam a trabalhar em segundo plano. Isto tudo faz com que você tenha muitas aplicações a trabalhar ao mesmo tempo e, consequentemente, vai aumentar a temperatura do seu CPU. Ou seja, quanto mais coisas estiverem abertas a trabalhar, mais consumo terá de temperatura, ou seja, mais elevada será a sua temperatura do CPU. Depois, vamos aqui fechar e vamos novamente pesquisar por notificações. Vamos também desativar esta opção das notificações. Isto também é uma forma de ajudar. Depois podemos procurar já aqui por multitarefas aqui do lado esquerdo e vamos também desativar esta opção que diz linha cronológica. Conforme está aqui já desativado, desativem esta opção. Depois aqui na outra aba onde diz experiências partilhadas, vamos aqui também partilhar em dispositivos, vamos desativar esta opção. Isto para quem tem um Windows 10 também pode fazer estas configurações que também irá ajudar muito no desempenho do seu PC. O quinto passo é efetuarmos uma limpeza de disco. Isto é igual tanto no Windows 11 como no Windows 10. Neste caso, vamos na lupa e vamos pesquisar por limpeza do disco. Clicamos, selecionamos o disco onde tem o Windows, clicamos em OK. Depois, vemos aqui em limpar ficheiros do sistema. Voltamos a selecionar o disco e, após abrir aqui, selecionamos todas as opções e efetuamos uma limpeza de disco. Ok? Não vou efetuar agora porque isto demora algum tempo, mas é basta selecionarem tudo e clicarem em OK para efetuar uma limpeza no disco. Depois, a outra opção que vocês também podem fazer é clicar no botão do Windows mais a letra R e pesquisar pelo comando Temp. Cliquem em OK, dão a permissão se pedir e é apagar tudo o que esteja aqui dentro desta pasta. O que não for possível apagar é ignorar, porque isso quer dizer que vocês estão a utilizar esse programa ou esse ficheiro no qual não conseguem apagar. Fechando aqui, vamos novamente Windows mais R e vamos digitar percentagem temp percentagem. Clicamos em OK e a mesma coisa, selecionamos tudo e apagamos. O que não for possível, coloquem, marquem esta caixa e cliquem em ignorar, ok? Selecionem a caixa, ignorar para o que não for possível apagar. Depois voltamos a sair e, mais uma vez, Windows mais R e escrevemos o comando prefetch. OK. Demos a permissão, se pedir,
e também selecionamos tudo e efetuamos então a eliminação desses arquivos. Isto é uma forma também de deixar o nosso PC mais rápido também, melhorar o desempenho e, é lógico, aumentar mais FPS nos seus jogos, reduzir a temperatura do computador e evitar bloqueios na utilização no geral. Uma outra coisa que vocês também podem fazer é, isto já partindo para a parte mais física do vosso PC, é também, se tiver possibilidade, adquirir um water cooler ou um air cooler, porque isto reduz a temperatura do seu computador entre 10 a 15 graus. Bom pessoal, eram essas configurações que eu queria trazer aqui para vocês, de modo a ajudar a reduzir a temperatura do vosso PC e, consequentemente, ganhar mais FPS nos jogos, melhor desempenho no seu computador, tanto nos jogos como também em geral. Espero que tenham gostado do vídeo e, se sim, deixem o like para ajudar aqui o nosso trabalho. Deixem um comentário se tiver alguma dúvida ou alguma sugestão, deixa nos comentários ou envie através do nosso Instagram. Eu vou ficar por aqui e, como é de costume, nos encontramos no próximo vídeo.